Bora, bora, bora. Deixa eu ver. Caramba. Olha lá, com o piseiro que atira. Vai ter assombração, gente. Aqui tá dando dinheiro lascado, gente. Isso aqui é uma grande campanha. Campanha tá difícil, né? Eu quero tá aí que era. Foram presos, anãozinho? Bem feito. Ah, desganunciou. Mas ele sai, mãe. Porque existe a lei minúscula da lei. Dali. Lei Maria da Pilha. Tadinho deles. Eles vão sair, mãe. É? É Tatu e Tatuzinho. Molecada. Deixa eu. Dá uma upada aqui, 323 mil. Vou pegar vídeo aqui. Deixa eu baixar aqui que eu não tenho direito nenhum. E aí, menino, pela bagunça, amor.
Pronto. Pronto. Foi o quê? Filha dele, filha. Ah, tá. Perdeu uma filha e ganhou outra. Esse céu como chama? Destino. É verdade? O destino acerta no miro ou acerta no bingo, filho. Destino. Foi o Senhor Jesus que me estava lá. Ganho dinheiro, ganho dinheiro. Ó, uma imagem bonita de Jesus pra orar. Essa aí, ó. Tá vendo, ó? Nossa senhora, falei a coisa de Deus. Tá bom, essa coisa que eu tô vendo aqui. Vê com isso aí. Vê com a de Deus. Catástrofe de gelo. Primeiro passeio kit, sábado dia 7. 4 horas da tarde, Lagoa Santa Clara. Lagoa Santa Clara. Hã? Aonde? Na Lagoa Santa Clara. Lá. Hã? Eu tô lá, já. O dinheiro, né, cara? Já posso voltar, se quiser. Já deu o carro. Era irmãos. Então vamos fazer brincadeira. Cuca está voltando. Oh, é, você vem pro Santos, tá bom demais. Essa é a minha queridinha. Queridona. Dois. Bora. Comprei aqui. Essa aqui é a SVG41. Já vou dar aquela brincadinha com ela aqui, né? Aqui. Vou dar aquela brincadinha aqui, molecada. A hora tá bem. Senhora. Valeu. Brincar, só. Perdi meu emprego há um mês. Eu não consigo nem pagar o aluguel. Agora, eu ganho 50 mil por dia. 1 milhão e 500 mil por... Problema seu. Agora vamos... Olha como tô quase pegando as peças. Então, vamos, campanha. Pessoal, alguns meses atrás, esse neném lindo, chamado Pedro Eliseu, olá, mãe. Estava na barriga da sua mãe. É. Que junto com a sua família... É mãe dele? Não, foi. Como é que vai explicar isso? Molecada, safado que tá... Tá, pera. ...da família da sua mãe.
Tá batendo? É. Não tá mais. Quero ver agora. Vem combate. Vale. Eita, moleque. Vem mais uma arma pra nós. Ganhe R$1.000 usando R$1. Um super mega prêmio. Amigos, tô gravando essa não é uma plataforma comum. É a mais recente. A